mostrar aqui pra vocês. Esquece de mostrar. Vai vir aqui amigos, tá vendo? Vai clicar aqui, aí você vai apertar aqui, ó. Você vai apertar no amigo que você quiser selecionar. E apertar em visitar. Se você quiser, tipo, ir pro esconderijo dele, ou ir pra fazenda dele, vai estar aqui esses botões. Mas você vai aqui em visitar. Visitar. E você vai lá. Vai lá atrás do seu amigo, basicamente é assim. Entendeu, gente? Esse é o tutorial pra vocês aprender a como ir pro seu amigo. Encontrou? Não, porque eu não sei onde você tá. Não tô bugado não, tô. Você acha que tá descarregou o som, não foi? Não sei, eu tô apertando visitar, gente. Quando aparecer... E, gente, o seu amigo não pode estar voando. Se o seu amigo ficar voando ou ele foi pra outra região e você tá apertando esse botão ao mesmo tempo, aí você, tipo, vai ficar preso. Você não